Eles batem a porta de clubes, de olheiros, de empresários. Querem um time para jogar, querem voltar aos estádios. Eles são os desempregados do futebol. Igor Araújo tem 3 anos de experiência. Outro desempregado é o meia-direita Igor Araújo. Sem clube desde que deixou uma equipe da primeira divisão do Mato Grosso, ele treina... e não sabe o dia que vai jogar, se é que um dia voltará a jogar. Há 3 anos, Igor passou por 2 clubes. O último foi o Alta Floresta, do Mato Grosso, Trans e Jornais. A gente treina e não consegue uma oportunidade de fazer um treino num clube. Mas o foco é uma oportunidade dessa, um teste, uma avaliação com um treinador desse, com um clube desse, para poder me empregar, né? Mostrar meu futebol e poder entrar num clube desse para jogar um campeonato, ser visto, e se Deus quiser, jogar num time grande. A esperança de arrumar um clube, entrar na vitrine, um olheiro ver, um clube gostar, de poder entrar num clube desse, né? Mesmo que seja segunda, terceira. Num clube é totalmente diferente, a gente treina, tem a estrutura legal, tem o salário, e tá na vitrine jogando. Aqui não, aqui a gente treina, passa a semana, às vezes não tem jogo no final de semana, aí espera uma oportunidade de ter jogo pra gente poder aparecer, né? O rosário de instruções é bem maior. Ô Igor, olha só, tu é esse cara aqui, ó. Os volantes dos caras estão aqui. Quando essa bola tiver no pé dos nossos jogadores, do volante, você busca o espaço vazio, entendeu? Ó, tem espaço vazio. Aqui, ó, tem espaço vazio, entendeu? Ó, tem espaço vazio. Você busca todos esses espaços vazios. Característica forte é o passe e muita movimentação e dinâmica em campo. São essas virtudes que Igor Araújo tenta mostrar contra um Mesquita Futebol Clube nesse campo todo encharcado. Calma, Igor! Os movimentos do meia-direita são elegantes. Igor corre, dribla, procura espaços, tenta vencer a severidade da marcação. Para Igor, cada lance é decisivo. Não é o jogo da vida dele, mas é como se fosse. Um jogo desse é bom pra gente mostrar nosso futebol, nossa qualidade. É sempre importante ter vários jogos de treino durante a semana pra gente manter nossa forma e também mostrar nossa técnica, nosso jogo. Igual a muitos outros desempregados, treina até sozinho, esperando pelo dia que vai jogar. If you look okay, you know I'll
not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, the whole world stops and stares for a while, 'cause girl, you're amazing.